difere muito a startup de empresa tradicional, acho que na perspectiva do empreendedor, para mim, de longe, o principal é a intensidade. A intensidade é outra, né? Eu tenho aquela oportunidade realmente para poder fazer aquilo acontecer e tá todo mundo entrando no mesmo time. Então você tem que rodar numa intensidade completamente diferente. A incerteza ela é muito maior, né, então, do que modelos tradicionais. E para mim isso é parte da aura que tem de ter um modelo desse startup.